Hallo, liebe Leute! Hoje é dia de ditado. Para conseguir fazer o ditado de hoje, você vai precisar saber o vocabulário de Hobbes, como conjugar verbos e, é claro, as pontuações do alemão. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição os links para as aulas onde eu explico esse vocabulário. Como nos ditados anteriores, eu vou falar duas vezes cada trecho e vou deixar um tempinho para vocês escreverem. E no final desse vídeo, eu vou ler tudo, sem pausas, e vou mostrar a transcrição e a tradução do texto para vocês. Por isso, se você não pegou o papel e a caneta, pause esse vídeo e vai lá buscar agora. Los geht's! Mark studiert in Berlin. Mark studiert in Berlin und hat viele Hobbys. Doppelpunkt. Und hat viele Hobbys. Doppelpunkt. Wandert sehr gern, Komma. Wandert sehr gern, Komma. Liest viele Bücher, Komma. Liest viele Bücher, Komma. Spielt Gitarre. Spielt Gitarre und schwimmt. Punkt. Und schwimmt. Punkt. Am Wochenende trifft er oft. Am Wochenende trifft er oft seine Freunde. Seine Freunde und geht in die Disco und geht in die Disco. Schlusspunkt. Vamos lá para o texto inteiro. Mark studiert in Berlin und hat viele Hobbys. Doppelpunkt. Wandert sehr gern, Komma. Liest viele Bücher, Komma. Spielt Gitarre und schwimmt. Punkt. Am Wochenende trifft er oft seine Freunde und geht in die Disco. Schlusspunkt. Einfach oder schwierig? O que vocês acharam desse ditado? Me contem aqui nos comentários. E sem querer ser mais uma mendiga de like, né? Mas se puderem deixar um like nesse vídeo, isso ajuda bastante o canal a crescer. So, Leute, vielen Dank. Das ist alles für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Fácil ou difícil? O que vocês acharam desse dialeto? Não. Dia de ditado. Para o ditado de hoje, vocês vão precisar conhecer o vocabulário de Hobbes, o vocabulário de o que mais?